Bom dia, canal da Kikin Arteira, tudo bem com vocês? Hoje a introdução é diferente. Tô aqui no meu quintal, ó, perto da minha horta, para dizer para vocês que hoje meu marido Leandro trouxe uma receita de pão de ló de chocolate, gente, maravilhoso que vocês vão amar. Outro dia ele trouxe essa mesma receita de pão de ló, só que do tradicional. Que dá para você fazer bem casado, dá para fazer até aqueles bolinhos tradicionais para casamento, em receitas individuais. E dá para fazer o normal, tradicional, grande. Hoje ele trouxe de chocolate, gente, maravilhoso. E no próximo vídeo, a gente vai trazer para vocês o recheio do bolo vulcão, que ele utilizou nessa mesma receita do pão de ló, para mostrar para vocês que dá para rechear. Dá para fazer cobertura, dá para fazer o que quiser, que essa massa ela é bem resistente, tá bom? Espero que vocês gostem. Deixe aqui nos comentários me contando o que que vocês acharam. E não vai esquecer do meu like, tá bom? Dá uma curtidinha, dá uma compartilhada aí no seu vídeo preferido, nas suas redes sociais, para dar uma forcinha aqui no canal, tá bom? Então, beijinho no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bom, pessoal, nossa receita de hoje é pão de ló de chocolate. Esses são os ingredientes que nós vamos usar. Nós temos 3 xícaras de açúcar, 6 ovos inteiros, 1 xícara de água quente, 4 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Aqui nessa cumbuca eu tenho 1 xícara de chocolate em pó, 50%. E uma colher de sopa de fermento. O próximo passo é bater os ovos juntamente com o açúcar por aproximadamente 15 minutos até formar um creme branco bem consistente. Eu recomendo peneirar os ovos para evitar aquele cheiro de ovo na massa. Bom, pessoal, depois de 15 minutos batendo, eu vou mostrar para vocês como ficou o nosso creme. Outra coisa que eu esqueci de falar para vocês é a velocidade da batedeira. Pode ser na velocidade mais alta que você estiver na casa de vocês, na batedeira de vocês. Quanto mais rápido, quanto mais alta a velocidade, melhor. Vou pegar a espátula só para vocês verem como é que vai ficar o creme. Bom, agora o nosso próximo passo é bater o trigo juntamente com o chocolate aqui na nossa massa. Vamos lá então? Bom, pessoal, eu estou aqui com o chocolate. Agora o que a gente vai fazer? Nós vamos diluir esse chocolate em 1 xícara de água. Deixa eu pôr aqui para vocês verem. Vamos mexer para diluir por completo. Agora eu vou deixar esfriar um pouco. Aí a gente vai misturar esse chocolate juntamente com aquela massa que a gente acabou de bater. Dando continuidade à nossa receita, pessoal. Agora eu vou aqui despejar o chocolate nessa massa.
nesse nosso creme que a gente bateu. E a gente vai bater mais um pouquinho. Agora dessa vez pode não precisa ser em velocidade alta, tá bom? Pode ser em velocidade média ou até baixa. Bom, pessoal, feito isso, já dá para a gente começar a adicionar nosso trigo, a nossa farinha de trigo. A farinha de trigo a gente vai adicionar aos poucos com a batedeira ligada em velocidade baixa, a menor velocidade que vocês tiverem na batedeira de vocês. Vamos lá, então? Bom, pessoal, feito isso, já dá para a gente pôr o nosso último ingrediente, que é o fermento de bolo. Está pronta a nossa massa, pessoal. Agora é só pôr na forma e levar ao forno. Bom, pessoal, essa é a forma que eu vou usar. Ela tem 25 por 11 de altura. Aliás, 25 por 7 de altura. Ela não está untada. Eu cortei papel manteiga do tamanho do fundo e botei nela. Agora a gente vai pôr a massa em cima. E depois a gente vai levar ao fogo a 180 graus por aproximadamente 40 a 45 minutos. Ou até ao ponto de vocês espetar o palitinho na massa e o palitinho sair seco, tá ok? Vamos lá então. Tá aí, pessoal. Agora, para finalizar, a gente só dá uma batidinha nela na mesa para sair o ar. Depois disso, é só levar ao fogo, como eu já falei, a 180 graus por aproximadamente a 40 a 45 minutos. Ou até vocês pegar um palitinho ou uma faca qualquer e espetar e sair seco. Vamos lá então. Bom, pessoal, esse é o nosso pão de ló de chocolate depois de assado. O meu demorou um pouco mais para assar do que o tempo que eu tinha falado. O meu forno é um forno elétrico. Ele acabou levando quase uma hora para assar. Vocês estão vendo, eu até espetei aqui com um garfo para testar. Aí eu tive que voltar no fogo mais um tempinho até finalizar. Agora eu vou
Eu vou desenformá-lo para mostrar para vocês.